Olha, a gente começamos aqui praticamente do nada, eu mesma, né? E aí veio, assim, muitas coisas boas, né? Desse nada se tornou, para mim, grandes coisas. Porque quando eu iniciei aqui, eu tava com depressão, só ficava em cima da cama. Uhum. E aí eu comecei, todo dia vinha devagarzinho, não aguentava ficar muito tempo, voltava, aí vai. Aí quando as plantinhas começaram a nascer, eu comecei a sentir aquele amor. Eu me senti feliz de ver elas crescendo. Para mim aquilo foi assim, sei lá, o meu psicológico começou mudando de ver as plantinhas, ela nascia, aí ela ia crescendo, ia dando terra, molhando, ela ia ficando cada dia mais bonita. E aí aquilo me ajudou bastante. Você que é a Dilva? Ei, bom dia, muito prazer, eu sou o Chico. Prazer. Tudo bom? Tudo bem. Joia. Eu acho que eu vou botar uma outra câmera pra filmar por causa do barulho dos helicópteros. Tá. Nossa, tá mesmo. Tá, legal. Muito bem, e vocês chegaram agora? Chegamos agora, já estamos dando uma olhada aí. Dona Dilva, bom dia de novo. Bom dia. Dona Dilva, essa horta é enorme aqui. Eu pensei que era só sua, mas parece que é dividida em várias pessoas, né? A horta, a ideia foi do meu irmão, quando pegamos o terreno aqui, né? É o Damião? O Damião, ele teve a ideia de fazer a horta e aí a gente começou a colocar as pessoas necessitadas, né? Precisava de ajuda. E hoje a gente tem 47 famílias. 47? 47. Cada um tem um pedacinho, um lotezinho? Cada pedacinho que você vê é uma família. Uh-huh. Tem famílias que tem até mais de um. Uh-huh. E é isso. E agora a gente já preencheu todo o terreno desse lado, do lado de cá. E já tem gente na fila. Se alguém desistir, já tem... Mas ali para baixo ainda dá para fazer mais, né? Aquele lá, porque teve um probleminha no óleo e eles desmancharam, mas ali já tem gente. Quando eles terminar de fazer, as pessoas já vão... Já vai entrar lá, já, né? Já vai entrar, porque eles desmancharam. Tá certo. Aqui o bairro, como é que chama, dona Dilva? Aqui é Jaguaré, o bairro Jaguaré. Uhum. E é divisa com Osasco. Já, daquele pedaço para lá já é Osasco. Da linha do trem para lá? Da já... linha do... Ou do rio, como daqui que é? Daqui do lado, onde tem a ponte. Ah, onde tem a ponte já, ali? Já é Osasco. Já é Osasco lá. Já é Osasco. Dona Dilva, a senhora é da onde? Eu sou da Bahia. Da Bahia, que lugar da Bahia? Sou do município de Pilão Arcado. Perto de onde isso? Perto de Remanso, ali onde tem o rio São Francisco. Ah, tá. E por que a senhora veio para São Paulo, dona Dilva? Quando eu vim para São Paulo, meu pai trabalhava em São Paulo e ajudava minha mãe lá, com pouco que ganhava aqui, né? É o que aconteceu. Aí a gente foi, ele mandou buscar a gente, né? Aí quando eu vim, eu era criança ainda. Que idade tinha? Eu ia fazer 14 anos. Uhum. E aí eu vim para cá, e agora tem 45 anos que eu moro aqui. E a senhora não tem saudade de lá, não? Muita. Muita saudade. E o que faz com a saudade? Saudade, a gente vai, quando os parentes vêm, a gente apoia, faz festinha, churrasco, e vai matando a saudade assim. E a comida, como que faz? Comida a gente se vira, né? A gente faz as comidas que... Não, mas não importa de lá os ingredientes? Ah, sim, tem vezes que a minha família, eles mandam, às vezes eles trazem. E a gente, a comida é meio nordestina, até mesmo... Mantém ainda. Mantém ainda, né? Tipo, o que que você faz? Faz o cuscuz, não? A gente faz cuscuz, a gente faz feijão. Feijão de corda. Costela, faz mandioca, essas comidas que... Manteiga de garrafa. Manteiga de garrafa, até minha família manda pra mim. Isso. Eu sempre tenho em casa. Queijo coalho, não? Não. Esse não tinha tradição lá. Eles mandam requeijão. Requeijão. É um bem mais durinho, é um requeijão diferente, né? Diferente. Faz... Bem gorduroso, né? Menos gorduroso. Menos? Menos, ele é bem sequinho. Ah, olha só, pensava que ele era mais gorduroso. Não, é de outro lugar, que é mais... Pernambuco, que é bem oleoso. Que é mais gorduroso. É. Olha que interessante. Mas é legal. E lá, como que era a vida de vocês? Era na roça também? A vida lá era na roça. Uhum. Meu pai tinha... Ele ainda tem aí umas terras lá. A gente tinha sítio, que a gente, onde ficava os gados, né? Uhum. E aí a gente tinha também outro lugar, outra roça, que era perto de uma serra que tem um olho d'água. E ali a gente fazia plantação de cana. Cana? Uma vez por ano meu pai ia para lá para fazer rapadura. Uhum. E foi criado assim. Mas vocês tinham gado também? Tinha gado, tinha lugarzinho lá onde fica os gados. Meu pai vendeu pouco tempo. Tirava leite, não? Tirava leite, fazia requeijão. Uhum. E a rapadura a gente fazia para o consumo da gente mesmo. E a parte da roça mesmo? Vocês plantavam era plantava o quê? Plantava feijão, milho, mandioca. Jerimum.
Jerimum. Tomate dava lá também? Tomate não. Não. Agora já dá, mas antes não. Antes, mas vocês conheciam tomate? Conhecia porque fazia um canteirinho pequeno, mas não era assim uma plantação. Era, será que era aqueles tomatinhos pequenininhos? Não, era o grandinho. Era aquele, grande. Aquele tomate maiorzinho. Maior, né? A gente fazia canteiro em cima, que minha mãe fazia o canteiro em cima, parecendo um giral, não sei se você sabe o que é giral. Aí fazia o canteiro, estrumava bem com o estrumo das vacas, né? E ali plantava coentro, cebola, tomate. E era assim, agora não, agora tem pessoas lá, agora que tem horta como... Como aqui, né, Sul? É. Será que ele fazia no giral, por causa das galinhas, será que era Sim, isso? Sim, por causa das galinhas. Era, né? É, porque as galinhas eram danadas. É. E vocês tinham porco também, não? Porco, bode. Bode. Ovelha. Ovelha. Nossa, a gente tinha muita coisa, muita mesmo. Olha só. Mas Bahia. O bode como fazia? Porque bode come tudo, né? O bode ficava mesmo no mato, solto. É, bem aí, longe. Aí quando ela tava com os cabritinhos, quando eles ganhavam as cabritinhas, os cabritinhos pequenas, aí minha mãe pegava elas, colocava num chiqueiro, né? Fazia um, tem um chiqueiro dos bodes. Chiqueiro dos bodes. É, ficava no fundo do quintal pau, da né? gente. Aqueles pau trançados. Tudo de pau, de cerca. Cerca de pau. De pau mesmo. Amarrado com cipó, não era? Não, era trançado, era né? Era trançado do jeito que trançado, ficava firme. É, fica firme. É. E aí ela ficava lá, e aí cuidava. E os cabritos estavam maiorzinhos, né? Eles dormiam pra fora, e de manhã a gente também tirava o leite das cabras. Sim, é. E era, foi criado assim. E fazia queijo também lá? Não, queijo não. Não. E o leite fazia o que com isso? A gente, minha mãe fazia, cozinhava abóbora, a gente comia com abóbora. Vocês comiam, consumiam então o leite? Era coisa pouca, não era assim muito, porque naquela época lá, a gente não sabia assim que tinha queijo de cabra, né? Pensava que era só leite de vaca. E agora eu sei, E é bom isso. E é melhor até, mais porque digestivo. Na época lá, a gente não usava fazer queijo, era só requeijão mesmo. Uhum. Não, não tinha assim queijo branco, essas coisas não. Farinha vocês faziam? Farinha a gente fazia. Mas já era uns tios meus que já fazia. Eles tinham farinha, a casa de farinha deles? Casa de farinha, na roda, sabe? Uma roda grande, ficava um homem de um lado, não sei se tinha um do outro, era. E aí fazia rodar e aí ia ralando a mandioca. Ralar a mandioca, Mas vocês ralavam, era mandioca, não era macaxeira, né? Mandioca mesmo. É. Macaxeira, lá, porque lá assim, aqui toda mandioca é mansa, né? É. Mas lá não. A macaxeira podia comer e a mandioca não, porque é braba e dava. Fica, tipo embebedava. A gente fala embebedar, mas não é. Ficava, passava mal, né? Passava mal. Passava mal. Já comeu mandioca, não? Por mandioca, engano? Mandioca não, nunca. Não. A casa de vocês, dona Dilva, que jeito que era? A casa, minha casa lá na Bahia, dos meus pais, era feita de tijolo. O tijolo era feito do barro mesmo. Fazia as forminhas. Vocês que fazia? Não, eram outras pessoas. Fazia, aí vendia pra gente. Mas minha casa mesmo foi meu pai que fez os tijolos. Foi o pai que fez? Foi meu pai que fez. Mas era queimado o tijolo ou era só seco? Era só seco. Só seco. Uhum. Aqui a gente chama de adobo esse tijolo. Adobo, né? Adobo. Lá não era esse nome. Era adobo também. Era adobo também. Era casa de adobo. E esse tijolo era maior que esse tijolo normal? Nossa, era um Não, bloco. Era menor. Era menor até? Ele era assim, compridinho. Ah, é? E era bem menor. E o chão de vocês era terra batida, não era? O terra batida. É. O nosso chão era terra batida. Fogão de lenha. Fogão de lenha. Nem fogão a gás a gente não tinha. Nada, não. É? Não. Vocês tinham forno, não? Tinha forno, mas era forno a lenha. Forno... Ah, aqueles fornos redondos assim? É, aqueles redondos de barro, aí botava uma gradezinha. Sei. Não tinha daquele tipo lá. Banheiro, que jeito era? Banheiro a gente não tinha na época. Mas era no mato mesmo. Em qualquer lugar do mato era? Não, é, quando fosse escondido, né? Sim. Mas agora tem tudo. Isso aqui foi 45 anos atrás. Sim, eu tô falando daquele tempo naquele mesmo. Naquele tempo não tinha banheiro, não. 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 Vocês eram quantos irmãos, dona Dilva? Eu era 7 irmãos. 7. E a senhora era dos primeiros? Eu sou a primeira filha. Aí a mais velha? A mais velha. Aham. Uhum. Então a senhora cuidou muito dos irmãos, né? Cuidei um pouco. É. Ah, com 14 anos, né? É, eu cuidei um pouco, porque eu tinha uma cidadezinha lá perto e eu fui estudar um pouco lá, não. Ah, a senhora foi estudar. Na casa de uma tia, né? Por seu gosto ou porque o pai falou, obrigou? Porque o pai queria que eu estudasse. O pai queria? Aí minha mãe, né? É difícil, né? Aí eu fiquei um tempo lá, e minha outra irmã que cuidou mais dos meus irmãos. Ah, tá certo. Entendeu? E a senhora fazia que serviço em casa ali? Em casa eu pegava... Dos pais, né? Na casa dos meus pais eu pegava água,
porque a gente pegava água ou na, uma cabaça, não sei se vocês sabem o que é isso. Sim. Que é um, é, na verdade é um fruto que faz, ela cria um casco, e aí a gente pegava na cabaça, ou podia ser no pote, ou na lata. E levava o pote na cabeça? Levava na cabeça. Com uma rodia de pano. Sim, eu assim. Até soltava assim, ele andando assim, mas agora não dá mais. Eu admiro tanto as Nossa, pessoas que carregam aquilo. Era tão bacana, gente, né? Era muito bacana. E assim, mas era vida boa, viu? Era. A gente vivia bem feliz. Ah, então, a senhora é daquelas que fala assim, a gente era feliz e não sabia? Não sabia, né? É, né? Até hoje eu nunca perdi assim, nem mesmo o jeito de falar. Tudo é, eu vejo. Só, a senhora fala com bastante sotaque. Eu gosto de ser autêntica. Tem orgulho de ser eu baiana? Gosto de ser, nossa, eu amo ser nordestina, gosto de ser baiana. Então eu não fico aquelas pessoas que... Ah, eu não lembro mais disso, eu lembro de tudo, tudo, tudo. A senhora lembra? Adoro. Eu vejo que a senhora conta com gosto, assim, né? Muito, nossa, a vida era muito boa no campo. É. Muito, muito mesmo. A cama de vocês, que jeito era? Minha cama mesmo era de vara, minha mãe fazia a cama. Umas forquilhas. Principalmente lá no, onde a gente morava na vila, minha cama era de tábua. Já era uma, na vila já era melhorzinho, era né? Melhorzinho, mas o colchão ainda era de capim. De capim. A senhora lembra o nome do capim? Não lembra? Não lembro. Não era um capim do mato, assim, que você recolhia. É, recolhia e fazia, deixava secar e fazia o colchão. Uhum. Mas lá onde a gente ficava na roça, era de vara. Sim. Às vezes até espertava o sono, porque a vara caía, você tinha que arrumar à noite. Ai, caiu minha vara. Ah. Era muito bom. Isso. E aí fazia aquelas varetinhas, tudo assim, fazia aquela caminha. Ah. Tudo amarradinha. Era uma espécie de um giral, assim, né? Esteira também, a gente usava esteira para dormir no chão. De qual era o material feito esteira? Ah, eu não lembro. Mas era de palmeira, folha de palmeira? A esteira a gente já comprava. Ah, comprava pronta. Ela era toda tecidinha, sabe? Aham. Uhum. Toda tecidinha. Agora acho que não existe mais lá. Mas ela não era gordinha igual essas de tabu? Ela era fina. Bem fina, ela era acho que fina. Eu já vi. Ela era fininha. Botava esteira em cima tipo das varas. Tipo aquele material do chapéu que a gente... Sei. Era tipo aquilo. Isso, é. Mas só que um pouquinho mais... Eu já vi essas esteiras lá. É, essas esteiras. A telha, lembra como era a telha da casa? A telha de barro. Era aquela comum que era arredondada? Era arredondada assim. Era esse tamanho assim. Ah, era pequenininha e assim? E arredondadinha. Uma encaixava na outra. Uma encaixava na outra e aí... Virava ao contrário, uma era pra baixo, outra pra isso, cima. Isso. Desse jeito. Era. E a senhora falou da água, eu ia perguntar a distância que tinha para ir buscar água. Não era grande não, porque embaixo, assim, andando assim mais ou menos um pedaço, como daqui na ponte, assim, mais ou menos menos de 1 quilômetro, já tinha a lagoa, que é onde eu moro, tinha uma lagoa. Lagoa, natural? Natural. Olha, natural, água de chuva. É o, não é o lugar que a senhora chamou Olho d'Água, não, né? É Olho d'Água era, não tinha na outra cana, propriedade. Né? Que já descia da serra. Uhum. Aquele Olho d'Água, a gente tomava banho, tinha um lugar que era bem bacana, que chamava Funil, que ali é o lugar melhor que tinha na água, que a gente tomava banho. E a água era corrente, linda, maravilhosa, que era um riacho. Então você, o banho de vocês era lá nesse lugar? Quando estava lá, quando não era cá na... Na outra casa era que jeito? Vila, porque a gente tinha na vila, né? Que a vila ah. é uma vila que hoje em dia ela chama Vila Baluarte. Que é onde minha família Duarte, que meus avós eram dono da igreja, ainda são, mas faleceu. Dono da igreja? Dono de uma igreja. Como que é isso? Igreja de São Salvador. Ah. Mas como que eles eram dono? Ou eles cederam dono, o terreno? Eles eram dono. Não, os terrenos eram dos meus avós, mas os antepassados. E aí foi passando, aí foi meu avô era o dono, depois ficou meu avô e minha avó faleceu, ficou com meu tio, que meu pai estava aqui em São Paulo. Meu tio faleceu e hoje está com meu primo. Então, se eles eram hoje donos, ainda existe. Tem que cuidar, né, da ele igreja. Ele cuida da igreja, a igreja vai muito, assim, pessoas romeiro, devotos lá. Uhum. E o pouco que eles pegam de dinheiro, assim, eles aplicam tudo na arrumação da igreja. A senhora lembra das festas que tinha? Lembro, nossa. Bom, São João não vai nem falar, que é nossa, a principal, né? Festa, não, a melhor festa lá mesmo era dia 25 de dezembro. 25? Esse dia é o maravilhoso. Mas o que era, então? Natal. Ah, é Natal? Porque era São Salvador do Mundo, o santo lá chama São Salvador do Mundo. Ah, então ele é o dia do nascimento. É, então ele é um santo, aí ele tem um filhinho do lado, assim... Então ele é o São Salvador do Mundo e essa era a melhor festa que tinha. E dia 8 de dezembro, dia de Nossa Senhora também. Uhum. Ah, lá tinha aquela coisa que, eu não sei como é que se chama, reisado? Folia de reis? Tinha, sim, tinha.
com as pastorinhas e tudo. Os reis eram assim, quando chegava a época dos reis, eles, que a gente estava dormindo, aí vinha as pessoas, né, enfeitado, aí cantava as músicas. Entrava na casa. Primeiro a gente deixava cantar um pouco, né, para acordar, ficava escutando um pouco. Aí depois eles entravam, dançavam, cantavam, elogiavam um filho. Ah, eu lembro bem. E aí na saída eles ganhavam alguma prenda, assim, alguma coisa. O dono da casa ou dava dinheiro, alguma coisa. Ou um alimento, entendeu? Era, isso aí tinha muito. Uhum. Lá. E era depois do Natal até o dia 6, a senhora lembra? Era até... De janeiro, era isso? Era, parece que era na não sei se era depois do primeiro do ano. Era por aí, era, é. Era nessa época, nessa mas época, não lembro bem a dia época de reis, mesmo. É dia 6 de janeiro, sim, é. Sim. Então era muito bacana também isso aí. Uhum. E quando a senhora estava lá, dona Diva, o que, que a senhora imaginava que ia ser sua vida? A senhora criança, adolescente ali, sonhava? Eu não sonhava muito não, porque eu não lembrava assim o que, que eu poderia ser, se eu ia vir para cá, porque meu pai sempre vinha. Ah, o pai sempre vinha. Para ganhar um dinheiro para ajudar a mãe, né? Uhum. E aí na época das plantações, das moagens, das coisas, tudo ele voltava para lá para ajudar. A moagem da cana, para fazer, né? Rapadura. Pra fazer a rapadura, ah. Para fazer as... Vocês faziam açúcar também? Não, só rapadura. Era rapadura que fazia. E onde que vendia essas coisas que vocês produziam lá? Ah, lá mesmo, porque não é todo mundo que tem. Ah, então vocês vendiam assim na redondeza? Lá na vila mesmo, era poucas famílias que tinha. Assim, essas roças de cana. Então vocês vendiam para a vizinhança? Para a vizinhança, para alguém que fazia aqueles, né, costal de rapadura, que ia umas 50 rapaduras assim dentro. Era forminha, ele despejava ali. A rapadura era assim, ó. Uhum. Quadradinha. Até hoje eles fazem, eu recebo de minha família. Recebe de lá? De lá. Do mesmo lugar? Só que não é naquela mesma... Não é na mesma engenho. Cidade, não. É. Uhum. Agora é bem menos, porque as pessoas mais velhas que gostavam de fazer isso. Escuta, e assim, o pai não ia, né? Ou a mãe, ou os irmãos, não sei. Os tios, talvez fazer compra na cidade vizinha, assim, não tinha um dia de feira, como que era? Não tinha, na minha não época tinha. Não tinha, agora tem tudo. Mas agora como é que já... vocês consumiam, por exemplo, de certo vocês compravam querosene, né? Ah, sim, tinha uma venda, chamava de venda, não era nem mercado. Era tinha venda. Aquelas pequenas vendas que vendia, o querosene, o sal. Na época meu avô vendia também, aí tinha o vizinho que vendia, que tinha vendas. O sal, o querosene, mas assim, as coisas que a gente colhia nas roças dava para manter. Então, e a roupa? A roupa a gente comprava, o tecido. Minha mãe era costureira, ela ganhava um dinheiro para fazer roupa para os outros. Ela tinha máquina, aquela máquina... Manual. Já era do pedal. Era do pedal, mas não elétrica. Não elétrica, luz, não. Sim. Agora já tem. E ela era costureira, trabalhava fazendo roupa para os outros. E quando não estava na roça, né? Aquela batalhadora demais. Ela também, né? Uhum. A senhora também pegou na enxada na roça lá? Peguei pouco. Eu ia pouco. Mais quando era para colher. Ah, pegava mais fácil, né? Eles me poupavam bastante. Poupava, né? É. E a senhora lembra o que, que o pai vinha fazer aqui em São Paulo? Qual era o trabalho dele? Ele vinha trabalhar de ajudante. Trabalhava na empresa e mandava um dinheiro para ele. Não era pedreiro? Não, ele era ajudante mesmo. Ele de alguma fábrica, alguma de coisa? De fábrica, da SCA, que é a empresa naquela época, que até já não sei se ainda existe. Uhum. Trabalhou também lá na Zona Leste, empresa de tecido. E a senhora lá, escutava rádio? O pai não trazia, levava revista para vocês? Revista não, rádio não. Tinha. Rádio tinha? Tinha um radinho. A pilha? A pilha, mas não tinha que usar muito não, porque gastava. Né? Era muito interessante. E escutava o que nessa rádio aí? Escutava mudas, assim, música de viola, sertanejo, assim, as músicas mais antigas, né? A mãe que controlava o rádio? Eu lembro até que o rádio chamava Motorrádio. Motorrádio, olha lá. Ai, fazendo propaganda, acho que nem existe mais isso aí. Não existe. Eu lembro dessa marca aí. Aí era muito legal, a gente vivia assim, o rádio tinha uma madeira assim, o rádio. De madeira? Ele era... O rádio era engraçado, né? Uma madeira assim, que nem fosse um móvel. Isso. Era assim. Era desse tamanho que a senhora fez aí? Era. Não era muito grande? Não, não era muito grande, não. Ô, dona Diva, e vocês? Vocês não cantavam, por exemplo, na colheita, né? Na hora de bater o feijão? Não tinha umas músicas que cantava assim? Umas cantigas? Cantava junto? Lá não. Não, não. Tem um lugar que tem, mas lá já não. Já viu isso, já, né? Já. Tem uns lugares que tem, mas lá não tinha, não. E as músicas de igreja, assim, né? As músicas de igreja eram maravilhosas. É.
As músicas do Igreja da Saudade. A senhora lembra de alguma para cantar? Lembro. Um pedaço? Lembra? Eita! Eu lembro bastante que tinha um tio que ele cantava assim. Tinha aquela que ela chamava Ave Maria, né? E ele cantava uma. A Virgem de Lourdes. Aí eu, sabe, eu não lembro bem. Ah, sim, eu adoro essas músicas. Muito legal. Eu fico até emocionado quando eu escuto essas músicas aí. É, mas é mesmo. Nossa! É que eu não tenho uma voz muito boa, não. Acho que não vai ficar legal, não. Ah, é porque a senhora tá com vergonha. A senhora sabe. Esse dia mesmo eu conversando com a prima e eu coloquei o pai dela para cantar um pedacinho. Ela cantou um pedacinho e o pai dela cantou um restinho, que é um pedacinho também, de uma que esse tio meu cantava. Daqueles tempos antigos ainda. Daqueles tempos antigos. Ela diz, olha, meu pai cantou, que é o seu Amando lá, que é a pessoa que eu amo demais, minha família. E ele é casado com minha prima, acho que bem idosa ela já. E aí ele cantou um pouquinho, mas eu me emocionei também. Não é? Já mexe, bem idoso, né? Ele cantou, né? Oh, eu que não presenciei isso, parece que aquele tempo volta aqui pra ele gente, cantou, né? Ele cantou, ele completou lá. É. E aí, quando morria alguém, dona Dilva? Velava dentro da sala, não era assim? Velava na casa da pessoa. Na casa da pessoa, Aí depois ia ficar um pouquinho lá na igreja dos meus avós. Ah, é? Era ficar antes um pouco na igreja. Antes de ir pro cemitério? Pro cemitério, ficava lá. Você lembra como que carregava pro cemitério? Lembro. Como era? Carregava, eles... Era duas pessoas e eles colocavam assim um pano? Sabe um pau assim? Ah, um pau. E aí levava. E pano ia, assim? Era. Levava. Ai, não era muito. Era muito feio o jeito. Ah, você não gosta de lembrar, não. Era muito. É. Eu lembro de um tio meu que morreu, que foi assim. Um tio longe, né? Que era casado com os parentes da gente. Então, e quando assim ficava velando na casa e dentro da igreja, também se cantava algumas coisas. Que era música diferente, né? Cantava. É. Meu avô, ele é enterrado dentro dessa igreja. Ah, é? Tem um cemitério, minha avó é enterrada fora e meu avô é enterrado dentro. Pera, por quê? Por que a avó foi fora e o avô dentro? Não sei por quê, não sei se é porque não quebraram, sei lá. É. Sei que meu avô é dentro e minha avó é fora. Tipo assim, dentro da igreja é meu avô e aqui tem a calçada e minha avó é na frente da igreja. Na frente da igreja. É. Tem lá a plaquinha falando o nome deles. Tem as catatumbas, porque tem também tem umas 3, 4 catatumbas na frente da igreja. Ah, é? Que era da família do meu avô, porque a igreja realmente era deles. E a catacumba, o que tem lá? Tem catatumba é tumbo, que a gente tomba. Como é que chama tumba? É. Mas a gente chama ela catatumba. Então ali tá enterrado outras pessoas. Tá enterrado, pessoa. Mas não é um cemitério, não. O cemitério é do outro lado. Ali só é mesmo os mais próximos, que é da igreja mesmo. Os mais ricos devia ser, sim, né? Os mais ligados na igreja, né? Os mais ricos de amor. Coração, rico de amor, né? A senhora fala. Mas era, minha família vivia bem, graças a Deus. Era muito devoto a sua família. Muito devoto. Muito, muito, e muito. Hoje, tanto que meu pai veio pra cá e ele se infiltrou assim na igreja Jaguaré. E aqui é uma igreja, ele mora aí há quase 50 anos nessa igreja, que ele é o zelador. Isso aqui é tudo dessa igreja. Ah, isso e aqui? Ele mora aqui, ó. Ah, o seu pai mora aqui? Mora aqui nessa. Tá vendo essa casinha? Tô vendo, de bloco mora, ali? É, de bloco. Ele mora nessa casinha . E a igreja é tudo lá pra frente. Ah, olha só. Então é bem, bem bacana. E aí a gente, até aqui em São Paulo mesmo, a gente foi praticamente criado na igreja. E vocês ainda... E a gente praticamente era aqui dentro. Estão dentro do catolicismo ainda? Na igreja católica. Na igreja católica. Católica. Nunca pensou de mudar? Eu já frequentei, mas não mudei, não. Qual que a senhora frequentou? Já frequentei a Batista, já fui na congregação, inclusive aqui na rua tem uma. Mas foi lá ver como era, só? Eu fui ver se eu sentia alguma coisa assim. Uhum. Ô, dona Dilva, então, São Paulo. Quando é que a senhora, com 14 anos, resolveu vir para São Paulo? Por quê? Então, eu vim por causa dos meus pais, assim. Eles também já iam querer vir. Eu até vim um pouco primeiro do que eles. Porque quando eu vim, com 14 anos, eu já era casada. Opa, peraí. Minha mente deu uma torta. Então a senhora veio antes do pai vir a primeira vez? Não, meu pai já estava aqui. Já estava? Já. Aí um rapaz foi lá para a Bahia... Lá eu bem pequenininha, bem mocinha, e aí já arrumaram o casamento, praticamente que lá era assim. Arrumaram o casamento assim, com a senhora? Assim, porque lá era assim, chegava uma pessoa aqui de São Paulo, aí as mocinhas tá lá. Ah, fulano casa com fulano, não precisava namorar. Às vezes assim o interesse da família já casava e ia vir embora.
Eu casei e vim embora. Aí com 6 meses que eu estava aqui, veio meus irmãos e minha mãe. Entendi, mas peraí. Mas meu pai já estava. Seu pai já estava. O que eu quero entender, assim, esse rapaz que veio de São Paulo, quem ele era? Ele era paulista ou era baiano? Era baiano, que da já família, tinha acostumado aqui. A gente já se conhecia. Já tinha feito a vida, já, mas sim, então sim. Já ia garantir a vida a da vida, filha. A vida, é. Da Os família. Os pais dele já moravam lá, tem as terras, tudo, mas assim, é... Porque vinha pra cá, acho que virava uma moda. Eu vou lá, trabalho uns tempos e volto em casa. Era bem isso, né? É isso. E essa pessoa que casou com a senhora, onde tá? É seu marido hoje? Não, essa pessoa já ele vive lá na Bahia. Ele tá até doente. E eu vivo aqui em São Paulo. Eu casei de novo. Separei de novo e casei de novo. Então a senhora separou duas vezes, né? Duas vezes. Na terceira, tem 19 anos que eu vivo com uma pessoa, sim, meu marido. E esse foi que deu uma força assim pra mim. E esse primeiro, né? Quando a senhora com 14 anos ali, ajeitaram esse casamento. Como é que a senhora recebeu isso? Ah, tipo assim, a gente namora. Aquele namorinho da Bahia na época era bem esquisitinho. De longe? É. Pegava na mão ainda? Não, pegado na mão não. Não pegava na mão, não. Só era conversando. É, só conversando. Só conversando. E com a presença de outros. É. Desse jeito mesmo. Uma festa. Tá, mas aí a senhora... Dançamos na festa, dançaram, né? Na festa. Um forrozinho lá. Aí, no outro, aí já foi uns 3 dias, já casamos. 3 dias? 3 dias já casamos. Casou lá mesmo? Casamos lá mesmo. O padre ia sempre lá, não? Como que era? O padre sempre. Até hoje, o padre, nossa, é muito... Tem missa semanal? Agora eu não sei se é semanal ou se é por mês. Por não mês, sei, tá. Não. Mas naquele tempo era... Naquele tempo era, demorava um pouco, mas tinha sempre missa. Tinha sempre missa. Tinha. O que, a senhora ia falar alguma coisa de como é que foi o casamento? Teve festa, como que é? Teve festa. Com comida, música. Com comida, que mataram lá os negócios, os boi lá, sei lá, é. Não lembro mais se era boi. Acho que sim. Boi. Boi, então chamou arroz. Muita gente, né? Não, era muita gente, a família toda. É. Porque tipo assim, eles querem porque eles gostam da pessoa, unir a família. E é isso, eu tenho várias primas que casou assim também. Tá, mas esse rapaz casou com a senhora, né, que veio de São Paulo. Sim. Ele era de família próxima lá também? Família próxima, família próxima. Tá, a família certo. Dele era parente da família da minha mãe. Ah, era parente. Era, e a gente viveu 6 anos. Aqui já, em São Aqui Paulo. Aqui em São Paulo, a gente foi pra lá. Quando chegou lá, ele foi pra uma cidadezinha perto. E a gente tinha os filhos, né, 3 filhos. Foi pra uma cidadezinha perto, ficou lá, na cidade, arrumou a namorada lá. Aí disse que casou com essa namorada, aí foi aí que eu mandei uma carta pra minha mãe. Com 18 dias, minha mãe foi lá e me trouxe pra cá. Aí eu trouxe meus 3 filhos, meu sogro e minha sogra era vivo, queria ficar com uma das crianças, mas eu não deixei, vim embora com meus filhos. Quer dizer, o que aconteceu foi que ele traiu a senhora, então. Foi, traiu. É. Mas aí já passou, já. Eu acho que foi até bom, que eu vivi outra vez, não estava com a vidinha lá. Sei. E hoje eu vivo melhor do que, graças a Deus. A primeira vez que vocês vieram aqui, recém-casado, qual foi o trabalho que vocês fizeram? Eu não trabalhava, porque ele não deixava eu trabalhar. Ele não deixava? Não, eu trabalhei uns meses no bordão, que era um frigorífico que tinha antigamente. Sei, eu lembro. E aí ele ficava bravo, brigando, aí eu saí do emprego. E aí ele trabalhava, e a gente tinha lugar, ele alugou uma casinha pra gente morar. E, ele não, e naquela época era, não era só ele, muitos homens não deixavam a mulher trabalhar. Tinha ciúme, né? É, não deixava, a mulher não ia trabalhar, não. Mas não, eu não passei nenhuma necessidade aqui por causa disso, sei. Não. Ele trabalhava, ele era... muito trabalhador, isso era muito trabalhador. E a senhora teve filho com ele? Tive 3 filhos. 3 filhos? Homens? Não, uma menina e 2 meninos. Uma menina e 2 meninos. Tá certo. E depois a mãe mandou chamar lá, de volta? Aí eu mandei, aí minha mãe, ela tava aqui em São Paulo, porque eu fui pra lá por causa da família dele. E aí eu fiquei na casa do meu pai, que meu pai morava na vila e nós ficamos morando lá um pouco. E aí, quando ele fez isso aí, minha mãe... Eu mandei uma carta pra minha mãe. Aí minha mãe foi lá e me trouxe. Pra São Paulo, pra daí? Pra São Paulo, pra aqui. Ah, tá. Pra cá, pra onde aqui, vocês pra essa estão igreja, agora. Onde eu moro. Ah, tá certo. E aí a gente ficou. Criei meus filhos, coloquei de cara a freira daqui da igreja, arrumou creche pra meus filhos. Aí eu fui lá trabalhar na cooperativa de Cotias. Ah, nós passamos hoje em frente lá. É, que agora já não é mais. Não, agora tá abandonado. Agora é... Parece que é uma editora Globo, né? E aí eu fiquei trabalhando lá, trabalhei lá uns 6 anos na cooperativa de Cotias. O que a senhora fazia lá? Eu trabalhava no restaurante. E aquilo tudo funcionava, o que que era? Tudo funcionava. O que era tudo, que tinha lá dentro? Ali tinha, era uma cooperativa, ali tinha batata, ovos,
tinha... Mas a produção chegava lá, isso? A produção chegava lá e era distribuída. Não sei como, mas era... Chegava aqueles caminhões cheios de coisas. Sei que era muito funcionário. Muito. E tinha a parte de adubo, né? Parte de adubo. Tinha a parte de adubo que adubo era... Adubo químico. Sim. Sim. Deve ser, acho que sim. Era aqueles granulados. Era bem fedido, era assim. Era adubo químico. É. Muito, bem muito, fedido. Muito grande, era. Cheiro ruim. Ah, cheiro mas ruim. Aí eu ficava no restaurante, mas era tão ruim que eu passava assim na pista, sentia o cheiro. Na pista sentia o cheiro? Sentia o cheiro. Escaço. E a senhora foi pra cozinha? Aí eu fui pra cozinha trabalhar. Cozinhar de... comida paulista ou baiana? Na época, paulista. Paulista, né? Aí eu fui trabalhar de ajudante de cozinha. E aí depois eu fiquei, virei cozinheira. Tá. E lá tinha muito descendente japonês, não? Japonês era mais o que tinha era japonês. Mais o que tinha era japonês, só tinha, né? Mais japonês. E a senhora aprendeu alguma coisa com eles? Não. Culinária? Não. Jeito de falar? Não. Não. Eles são muito fechados, não? Não, eu me dava muito bem com eles. Me dava bem. Até hoje aqui na horta eu me dou bem com os japoneses, porque eu tenho aqui pessoas também japonesas. Que tem pedacinho aqui? Tem pedacinho aqui. Ah, que legal. Eu tenho duas famílias japonesas. Uhum. E eles, mas eles usam, eles trabalham que nem vocês, né? Então, vamos chegar nessa parte. Uhum. Como é que começou essa coisa dessa horta aqui, né? Então, essa horta aqui, meu irmão, ele morava em Piratininga, o Damião. É. Aí ele morava lá e ele viu uma horta no Linhão lá. Aí ele falou, nossa, tem um pedaço pra lá, acho que eu vou pedir pra Enel ver se ela deixa a gente. Já era Enel. Já era Enel. Aí ele foi e pediu. Aí o rapaz, não, outra hora eu te dou, outra hora eu te dou. Aí quando foi um dia, ele veio e fez um contratinho. Um cadastrinho com ele. Cadastro. E aí já deu a chave, né? Daquela parte lá que é fechada. Daquela parte lá. A parte de cima, a primeira fala... parte que vem daquela rua. Ah, lá que desce. Subindo, pro lado, né? Ah, pro lado de lá. Aquela parte que vem da rua até cá. Ah. Aí ele deu a chave lá e ele começou. Ah, porque limpar. Tem uma linha ali também, é isso? É, né? Tem assim, aqui é assim, Linhão pra cá e Linhão pra lá. Ah, ela cruza, né? É, cruza. Entendi. Aí deu aquela parte, aí foi rapidinho. Uhum. Ele falou, vamos lá, Dilma, fazer. Eu falei, olha, se você fizer pra gente ajudar os outros, fazer todo mundo, que é a coisa que eu mais queria na vida, ter um projeto social assim, que eu ajudasse alguém. Aí ele falou, ah, não, vou fazer só pra gente. Eu digo, não, vou fazer pra todo mundo, porque nós não vai dar conta também. Aí comecei a falar, gente, quem quer? Comecei com a vizinha. Os vizinhos aqui, quem quer? Ai, mas tá muito mato. Aí ele começou trabalhando, cancando os matos. Aí outro vizinho falou, não, vou te ajudar. Aí quando as meninas viram os canteiros já começado, aí todo mundo quis. Aí na rua todo mundo tem canteiro, né? É. É. Tem aqui pessoal do Areião. Tem muito lugar. Areião é outro bairro é, ali. É uma comunidade. Comunidade ali. E aí é bem diversificado. Tem de lá, tem do Parque Continental, tem da Viliara, tem de Osasco. Diversificado. E meu irmão é esse aqui, ó, o Damião. Ela disse que não quer falar? Não quer? Ela tá contando o começo da história. Tô contando como é que começou, que você foi quem teve a ideia. É. Entendeu? Aí ele não gosta de... Se você quiser, você pede. Tá? Tá bom, beleza. Ele é envergonhado. É envergonhado. É, ele é tímido. Então, aí... Então começou com essa ideia da senhora de que todo mundo participasse. Que participasse, principalmente quando vinha as pessoas... Uns que eu via que tinha poder aquisitivo maior, assim, eu sempre escolhi aqueles que eram mais necessitados. E vou pegar esses aqui. E é, aí foi ajudando, né? É. E aí as pessoas foram adorando, porque além de plantar para seu consumo, sobra e vende. Com as vendas, compra outras coisas, né? Sobra e vende. Sobra e vende. Vende aqui em volta mesmo. Vende aqui na horta, que eles, as pessoas vêm comprar. As pessoas vêm aqui. E também a gente vende para uma ONG. E aí, assim... A ONG faz o que com isso? A ONG, ela... Eu não sei bem direito como é que funciona, mas eu acho que elas fazem assim. Uma compra, elas vendem, e outra compra, elas doam. Uhum. Então, é isso que a ONG faz. É isso faz. Que é o jeito deles, né? É. E o seu pedacinho aqui? Qual meu que pedacinho é? É daqui... Ah, esse aqui? Dessa cerca. Dessa cerca. Até ela sair lá. Ah, esse aqui tudo é e seu, e aquele então. Lá também. E essa daqui também é minha. Mas quem que trabalha aqui? É só a senhora? Eu, meu marido. Ah, a senhora é o marido. E agora eu tenho a ajuda do pessoal do Pote. Do Pote, né? Eu tenho 10 funcionários da prefeitura aqui, que é do Pote. Ah, bom, aí sim. Que começou agora, porque antes era só tinha 3, né? Agora eu tô com 10. Tá com 10. E eles começaram agora, botaram pra quebrar mesmo. Então a gente tá limpando tudo pra poder fazer a plantação.
Tá, mas já tem muita coisa produzindo mas aí, né? Mas tem muito canteiro que tá vazio ainda. Ah, tem canteiro vazio. A gente tá organizando para plantar. Tá certo. O que, que a senhora estava fazendo na época que o Damião conseguiu aqui o uso do linhão, da terra embaixo do linhão? O que, que eu fazia? É, o que, que a senhora atividade era? Eu cuidava da minha mãe porque eu sou aposentada. Aposentada já? Sou aposentada. Então eu cuidava da minha mãe, que ela na época estava doentinha, e aí ela faleceu, e na época que ela faleceu foi bem quando começou a horta. Então essa horta aqui foi assim, caiu uma pluma assim pra mim. Porque a senhora se ocupou. Nossa, eu fiquei muito triste e meio depressiva, né? Uhum. E essa horta aqui foi maravilhosa. Salvou. Salvou. Inclusive tem pessoas aqui, uma mulher que fala, ela tomava até remédio de depressão, tudo. E depois da horta ela parou os remédios, tá de boa. Eu queria até que você visse ela. Com certeza, ela vai... a senhora pode indicar quem a senhora quiser. Acho que ela tá até na horta. Vamos conversar sim com ela. E ela, nossa, ela é muito grata à horta. A gente, eu pra mim, quando eu vejo as pessoas felizes, eu costumo falar assim, a felicidade de vocês é a minha felicidade. Porque quando eu vejo que eu ajudei vocês a conseguir isso aqui, que vocês estão felizes e bem, isso me deixa muito feliz. E é isso, quando eu consigo uma coisa, uma doação, qualquer coisa assim de semente, né, que é as coisas que a gente consegue, semente, mudas, essas coisas, aí eu já divido, aí você precisa de ver como elas ficam felizes com tão pouco. E aquilo me deixa muito grata, muito feliz. Que lindo, é isso. Emocionei até. Eu também. Às vezes ela está no canteiro assim, trabalhando, e eu, às vezes eu vejo elas e eu choro. Porque fica muito, elas fazem com tanto prazer, com tanto gosto. Aí dá emoção na gente. Porque a gente foi criada de um jeito que não foi aquele jeito de ouro, né? E aí quando você vê que você consegue ajudar com tão pouco, a gente fica muito feliz. Com tão pouco, a senhora fala, né? Mas pra mim a terra é um tesouro. Nossa, a terra é uma maravilha. Nossa, eu já pergunto logo, você gosta de plantar? Você gosta de planta? Se não gostar de planta, não fica aqui. Porque eu não gosto. É isso. Eu não gosto de gente que aqui não gosta de quem planta. Gosta de planta. Aqui de quem gosta de planta. Que legal. Dona Dilva, não, eu acho que aí tem um caminho pra gente percorrer, assim. Uhum. Essas pessoas, né? Pra senhora serviu como uma luva, né? Que foi na época do falecimento da sua mãe. Foi. E as histórias de outras pessoas, né? A senhora fala que tinha gente com depressão e tal. Uhum. Eu imagino que deve ter muitas histórias de pessoas assim que ficaram melhor porque começaram a mexer ficaram na terra. Ficaram melhor. Como é que é isso? A dona desse canteiro aqui, aqui é Bilu? A Bilu. A Bilu, né? A Bilu. Essa aqui, tem até o nome. Essa daqui, ela é uma pessoa bem necessitada e quando ela chegou da Bahia, ela estava sofrendo muito, né? Aí ela, quando ela conseguiu esse canteirinho aqui, ela ficou muito feliz, muito mesmo. E ela agora, ela ficou doente, né? Que ela tá com câncer no ombro, que é de pele. E aí essa hortinha aqui, ela sempre fala, olha, essa doença aqui, quando eu chego aqui, eu me sinto curada. Então isso aqui é muito gratificante. E a senhora que eu te falei lá, que ela tava passando por vários problemas, que ela parou até a medicação e a horta ajudou ela em tudo. Então eu costumo falar que foi o canteiro da... Sim, mas é saúde. O canteiro dela é terapia foi e é saúde. A terapia dela. É. E é isso. Porque a gente... Então, vamos falar dessa parte. Uhum. Essa horta começou orgânica, não? Sempre orgânica. Sempre? Sempre orgânica. Mas vocês tiveram o cuidado de não introduzir nada? Nada, não tem nada, só... Mas desde o começo, então? Desde o começo, desde o primeiro canteiro. Faz quanto tempo isso? Agora vai 3 anos. Meio recente, né? Essa horta aqui cresceu muito rápido. Tá. E essa parte agora, né? Que a partir do ano passado, parece que o Sampa Mais Rural começou a trabalhar com vocês, fazer parceria. Pode passar, não vai atrapalhar não, pode vir. Sampa Mais Rural começou a ajudar a gente. Ah. E aí foi onde melhorou bem mesmo. Conta aí então, como é que foi? Porque eles vieram primeiro, a gente não tinha ajuda de nada. Primeiro veio a televisão, veio a Rede Globo, ela fez uma reportagem comigo, né? Mas aí não tivemos assim muita ajuda. Aí veio o Sampa Mais Rural. Aí começaram o quê? Veio os engenheiros, porque a gente tava com dificuldade, porque as plantinhas estavam ficando doentes, né? Uhum. E aí eles ensinaram então, receitas. Mas antes, quando ficava doente, o que vocês faziam? Não usavam fumo, um tomate? A gente usava o detergente. Detergente.
com cândida, assim, uma colherzinha para 3 litros. E pulverizava. E aí a gente barrufava. E vocês pegavam essas informações aonde? Será que as pessoas ensinavam. As pessoas sabiam. As pessoas ensinavam a gente. Aí a senhora assiste algum Globo Rural, alguma coisa desse tipo? Eu assisto. Assiste. Agora eu assisto, mas eu, na época assim, que começou ainda aqui, eu não tava. Assistia. Ainda não estava. É. Eu assisto, não. Sim. Então, agora falando do Sampa Mais Rural, que os engenheiros vieram ensinar umas fórmulas, aí, né? Os engenheiros maravilhosos começaram a ensinar a gente. A gente começou a mostrar as plantas com doença para eles, as abóboras, as coisas que estragava tudo. Aí eles foram ensinando receitas, foram ensinando também como é que a gente podia estar fazendo, que às vezes a gente usava o adubo errado, que é o triturado, compostagem. O triturado que a gente tem. Ah, vocês que fazem o triturado? O triturado a Enel fornece pra gente. Ah, é? Eu agora mesmo estou com 2 caminhões que chegou. O que que é? É aquele, é, né? É poda, sabe, da rua? É a poda, é a poda da rua. Rua. Das ruas, ele tritura e manda pra gente. Ah, é porque eles têm que cortar aquilo, sim, por causa, sim, dos fios, né? E aí eles, exatamente. Uh-huh. E aí a gente teve essa ajuda. Depois dessa ajuda aí do Sampa Mais Rural, dos engenheiros e tudo, aí começou a ver a Aline, né, que é um engenheiro também lá. Que é a que talvez venha hoje aqui, né? É a que vai vir hoje. Ela vem? Ela, pra mim, ela não falou que vinha. É, por causa da greve, né, que tá tendo hoje. É, né? Pode ser, mas ela quando vem de... Ah, é, pior que ela vem de trem. Ela vinha do carro da... É. Às vezes ela vem de trem. Então, aí foi melhorando, né, foi... Melhorando não, melhorou muito. Muito. E com essa ajuda do pote, meu Deus. O pote, vamos e explicar. E agora a gente recebeu também a terra adubada da prefeitura, veio 70 sacos pra gente. Eles têm uma usina de preparar essa terra, eu isso? Acho que eles compraram, porque veio, não sei se eles... Ah. Acho que veio do instituto. Acho que deve ser. Vem sacada? Vem sacada. É? Uhum. Vou até te mostrar. Vamos explicar o pote. É assim, a prefeitura disponibiliza um dinheiro para vocês contratarem mão de obra, é isso? O pote, a gente arruma as pessoas. Tipo assim, eu escolho meus candidatos. Aí eu mando eles dar um link, né? Aí eles se inscrevem lá. Aí eles se inscrevem lá. Vai lá, assina o papel, assina o contrato. E aí eles abrem uma conta para eles no banco. Tá. Aí lá eles fazem o pagamento para as pessoas do pote. Eu aqui, eu me responsabilizo de ver o quê? Os cartões de ponto, essas coisas, quem falta, quem não falta, como é que está o trabalho deles. E qualquer coisa, eu tenho a carta de que eles, quando é para dispensar alguém. Entendi. Aí é tudo com eles, não vem nada de dinheiro pra gente, não. Eu entendi, a senhora só administra, só organiza o trabalho deles, só, aqui, né? Só administra. Mas como é que a senhora faz? Por exemplo, a senhora falou que tá com 10 potes aqui, uhum, né? Mas são diversos lotezinhos, né? Diverso. O pote vem pra quem? Pra quem desse... Quem... O pote, os meus rapazes que trabalham aqui, é pra todo mundo. E então, e como é... Hoje eles hoje tem uns trabalham em um canteiro, 2... Aí outros trabalham, assim, vários canteiros. E a senhora aí, que organiza isso? Organiza. Conforme a demanda de cada um? É, cada um. Quando os canteiros estão bem ruins, vai primeiro para aqueles que estão mais, né? E todo mundo aceita a sua autoridade. Nossa senhora, aceita. Aceita? Aceita. É, tem que aceitar, né? É, não, porque eu também eu sei levar as pessoas, sei, olha, vamos ajudar aquele lá que está precisando, ou um não está podendo vir agora, vamos lá jogar uma água, vamos limpar, uhum. E é isso. E eles sabem que é isso que tem que fazer aqui, né? Entendi. Eles aceitaram o trabalho. Ah, sim, os potes eu entendo, mas sim. Eu quero cada dono de lote... Ah, o dono adora. É esse que eu tô perguntando. Me ajuda aí, põe um pote pra mim hoje. Então, isso é, então, porque algum pode ficar com ciúme. Ah, foi primeiro nele, não Ah, foi... isso existe também. Então, existe, é humano, existe, né? Existe, existe. É, acontece. Existe, mas aí quando acontece, não, o primeiro agora é você. Porque é pra já matar... Ah, entendi, para de entendeu? Reclamar. Não é? É. Ela vem reclamar, mas já tá fulano, tá 2 dias lá de fulano. É. Não, amanhã é o seu. Tá bom. Pronto. Resolve assim. Resolve assim. Porque não são muitos que reclamam. Não, né? Mas os que reclamam tem... Os que reclamam aparecem mais. Lugar, tem isso, sempre né? Carne de pescoço. É verdade. Então, mas é isso. Ô dona Dilma, eu tô vendo ali, ó, o que é aquilo ali? Esse é o adubo que eu te falei. Ah, então vamos lá. Vou te mostrar. Adubo é esse, ó. Tá vendo? Isso aí que... Aí eles assim, ó. Ó que coisa maravilhosa. Aquele preto ali, ó, entendi. Ó. É uma terra pronta já? Ó o cheirinho dele. Vamos tem cheirar cheiro. Isso aí. Eu gosto de ter. Não tem o cheiro, ele não tem. Não eu tô é sentindo o cheiro do seu perfume, viu? O do meu. É, não senti cheiro de terra, não. Pois é. É, então é bom não que tem não tem cheiro, né? Esse não tem. Agora o da composteira tem um cheiro bom. Eu gosto, né? O da composteira da é uma delícia mesmo, quando a terra tá compostada mesmo. É maravilhoso, mesmo, né? É.
Escuta, e essas plantas que tem aqui, né? É assim, como é que vocês foram escolhendo essas plantas para tanto eu falo assim, das hortaliças, como dos remédios, dos temperos, dos chás? Os chás, eu já sabia de da vários, Bahia. Da Bahia, que os chás, o que era bom, né? E minha mãe, como ela gostava muito de planta, sempre no quintalzinho dela, agora tá cheio de mato, né? Ela tinha todas as plantinhas que fazia, que é boa, né? É bom para fazer um chá. E o que, por exemplo, aquele hortelã graúdo? Hortelã graúdo, hortelã daquele lá. A hortelã comum. Hortelã comum, o erva doce. Esses são os mais comuns, aí né? Aí eu tenho naquela, ali tem o... Mas hoje em dia tá tendo muito. Tem o carqueja. Ora Pronobis, por exemplo, que era uma coisa nobre, que é mais novo, né? Do outro canteiro, a gente tem bastante, ora por nobre. A senhora tem aquela chaia? Chaia não conhece? Não. Parece um pé de mamona ali, ó. Igual aquele pé de mamona, com a folha um pouco mais escura. Dá um arbusto grande, bem grande, quase uma árvore. E come-se as folhas também. Esse eu não conheço. Então agora vai ficar na sua cabeça. Agora quando alguém falar. Eu vou querer esse. Porque tá tendo muitos desses. É porque é punk, né? É punk, exatamente. E essas coisas assim, por exemplo, aquele bredo, a serraia. Vocês comiam na Bahia? Não. Não comia? Não, porque a gente pensava que era mato. Pensava que era mato. Mas vocês não comiam nem o broto do gerimum, da planta do gerimum? Não, só, também não. Só o gerimum. Só o gerimum. Só o gerimum. E o que vocês comiam de verde naquele tempo? Verde era só mesmo, nem assim, alface, tomate, essas coisas não tinha muito. Couve? Não. Também só não. Só era cebola, coentro, é tanto que eu amo coentro. Coentro é o único verde que sobrou ali. Nossa, esse é o tempero maravilhoso que a Bahia ama. Com certeza. Nossa, aqui não, as pessoas daqui só usa coentro se for com peixe, não sei o que, não. Lá é assim. É com tudo. Tudo. É muito legal. Coloral também vocês usavam lá? Usava. E cadê o pé de urucum? Tem lá na outra. Na outra tem, né? Tem. A senhora ia mostrar o quê? Era a compostagem lá ou aquela? A compostagem eu tenho aqui, né? Vamos lá. O triturado, né? Muito bacana. E esse fato aqui de ser debaixo das torres não incomoda algumas pessoas? Aqui? Não, assim, a gente está embaixo dos fios, né? De alta tensão. Sim, mas não incomoda, não. Não, não tem problema, vocês não sentem alguma coisa diferente, nada? Não. Nem medo, nada? Não, porque é tudo... Olha a Aline lá. A Aline está chegando? Tá. Ah, então, legal. Olha, esse daqui está novinho, então os meus canteiros estão preparados para lá, tá tudo para colocar essas mudas que são de couve. Tá. E por que, então, que a senhora não... É couve? É, essa daí... Tá bem parecendo aquele... Não, é couve. Como é que chama? Brócolis? Não é não, Não, né? É couve. É couve mesmo. Oi, tudo bom? E é isso. E por que vocês não cobrem, não fazem uma cobertura morta? É, agora já vamos... Já tem que vai fazer, né? Daquilo lá que eu te falei, que eu vou te mostrar. Ah, você... A gente vai cobrir com triturado aqui. Com triturado, aqui tá. A gente já vai tirar as matinhas e cobrir. Que é a berinjela. Berinjela... Esse é meu. Vou mostrar a berinjela aqui, porque tem gente que nunca viu uma berinjela. Aqui, tá, ó. Tendo berinjela? Tá tendo, ó. Ah, até aqui. Eu acho que elas estão pequenininhas. A primeira vez que eu vi berinjela, eu fiquei tão fascinado. Eu falo, como que nasce uma coisa assim? É tão... muito fofa, né? É, eu gosto muito dela. E eu vi nascendo na areia, acredita? E esse boldinho aqui, serve? Esse boldinho, esse é maravilhoso. É. Primeiro eu coloco aqui pra enfeitar, né? É, fica ele bonito, é bem fácil, né? Pra... Fica bonito. E ele mesmo. É maravilhoso. Tipo assim, você tá com um estômago ruim, doendo, ou a comida fez mal, ou tomou umas cachaçinhas a mais, faz isso aqui pra você ver. Não dá meia hora, você sente um alívio. Sim. Alivia tudo. Só ele é bem amado. A senhora, eu gosto, né? Mas ele é muito bom. Eu sou amigo. Agora, eu vi que vocês têm alcachofra aqui. Tem. Como é que chegou? Porque alcachofra não é uma planta muito comum, né? Muita gente eu plantei a semente. Ah, plantou de semente? A semente. É tanto que... Onde nasceu, um lugarzinho não nasceu. Já colheu alguma vez, não? No outro canteiro, do outro lado, eu colhi. Já tem. Já comeu ela? Nossa, muito bom. A senhora já conhecia? Já conhecia. Já tinha comido? Já tinha comido. Porque aquilo dá uma coisinha de nada e um miolinho. Um miolinho, mas é um sabor bem... É bem, bem gostoso, né? É um sabor meio amargo, que depois fica doce, né? É um sabor bem gostoso. Diferente. Legal. E aqui eu tô vendo que tá bem cheio de tiririca, né? Cebolinha... Vocês fazem o que quando tem muita tiririca? A gente faz a receitinha lá que os engenheiros mandaram. É mesmo? O que que é? É pegar o fumo, né? E colocar ele, moer bastante ele,
e coar e deixar na garrafa no escurinho, assim embaixo de uma pia, assim por uns 6 dias. E depois é... Pulveriza? Pulveriza. A senhora já testou isso? Já, e deu certo. É? Já. Nossa, essa é nova pra mim. Acaba até o pulgão. Pulgão e a tiririca. Esse amarelo tudo acaba. Que interessante, olha só. Porque o que eu sabia que as pessoas arrancavam as batatinhas, botavam num canto e queimavam, abafavam. Não. Não. Isso aqui você tira isso aí tudo. Confumo. A tiririca que você tá falando é isso aqui, não é esse... A tiririca que eu tô falando... Não, a tiririca é esse aqui, esse verdinho, ó. Olha aqui, ó. Isso que é tiririca. Esse matinho aqui, ó. Deixa eu... Posso entrar lá? Pode. Pra pegar uma batatinha? Pode pisar aqui, né? Pode. Essa, ah. Essa batatinha. Tava... Ah, não, é. Esse aí não. É, a tiririca é o capim, né, que você tá falando. É o capim, é esse não, aqui. Não, eu tô falando daquela, do pulgão. Desse ah, negócio. Tá. A senhora entendeu que era uma doencinha das folhas. Era doencinha da planta. Esse aí é arrancado pela raiz, porque não tem que dar jeito nele. Então é esse que eu tava pensando. Só dá jeito se arrancar pela raiz. Então vou falar porque uma coisa... Se você carpe ele, ele torna a voltar. Vou falar uma coisa pra senhora. Isso aí tem país que planta isso. É. E usa a batatinha para remédio e para fazer uma bebida. Então a senhora lembra disso aí também. Quando falaram para a senhora, não é absurdo, viu? Nossa. E ele é medicinal. Ele é alimento e remédio ao mesmo tempo. Pois é. Então a senhora... Pergunte para os agrônomos. Eu não sabia, não. O que, é que eles falam lá. É, eu já vi falar que tem gente que come a raizinha come, dele. Come, eu já comi. Tem gosto de castanha. É? Porque tem umas batatinhas que é maior que as outras, né? Eles têm mesmo. Aquela lá, a senhora limpa, bate no liquidificador com por água. Por isso que eles não acabam, porque ele é batata. Se é você batata. Não tirar a raiz, não tirar de baixo, eles tornam vinho. Por isso que eu achei estranho a senhora falar não, que acabava não, com fumo. Aí, nossa, não tem, Deus, não tem chance. Não tem chance, né? Se colocar o fumo, acho que eles até gostar. É até gostar. Olha quanto que tem aqui. Tem. Já pensou? Ó, porque... só dá pra... E eles é ruim de arrancar, viu? É. Ah lá, esse aí tem uma batatinha razoável até, então. Se a senhora tiver paciência... Colha, limpe bem as batatinhas com a escovinha e depois bate no liquidificador com água. A senhora vai ver. Nossa, deve ser bom mesmo. E pode até pesquisar, porque tem material na internet sobre isso, né? Uhum. Vamos falar com a menina lá? Vamos. Aline, o que que ela é? Agrônoma? É. Vamos falar com ela lá. Oi, querida. Além de agrônoma, é uma ótima pessoa. Tudo bem com a senhora? Vão revê-la. Bom dia, Aline. Muito dia, prazer, tudo Chico. Tudo bem, Chico? Você veio conversar com nós também? É, na verdade, eu vim acompanhar mais. É? Eu estava de férias ontem, aí o Guilherme foi. Falou que você tá aqui e tudo. Falei, olha só que legal. Muito bom. Porque se você for falar, eu vou botar o microfone em você já. Não, acho que não. Acho que eu não falo, não. Você não quer falar? Não, acho que mas eu não por que, falo. Que você veio, então? Só para aparecer no vídeo? Só sua imagem? Ela vai falar assim. Ela não quer falar, Gui. Não, mas achei que não, fala assim. Não, eu vou responder minha pergunta. Posso colocar aqui? Pergunta que eu respondo, né, Aline? Isso. Tem que, você isso. Fala que nem aquele. Pergunta que eu respondo, né? É, isso aí. Vamos pra horta que é melhor lá? A gente não ia mostrar aquele. Ah, é a composteira. Vou mostrar a composteira ali. Composteira não, o adubo bem, triturado, né? É, o adubo triturado, mas ele vira composto depois? Vira, daí. Ele vira rapidinho. Então, vocês usam isso aqui primeiro? Isso aqui a gente usa. Para pegar o sol. Uhum. Vocês usam isso aqui para cobertura? Isso aqui a gente usa para cobrir o solo. É. Mas só que ele também vira adubo. Quando ele fica bem assim podre por baixo, né? Ele acaba modo virando falar. Adubo. Ele vira aquela terra preta. Legal. Fica, é bem bacana ele. Esses dias eu tirei do lado lá. Legal. Mas isso aqui a gente usa para cobrir o solo. A senhora aí queria ir para lá? Vamos lá? Se você quiser ir lá ver os canteiros? Vamos lá ver os outros canteiros. Né? Tem lá, tem aqui. É tanto lugar. Ô Aline, o que que você faz? Você é do Sampa Mais Rural, é isso? É, eu sou engenheira agrônoma da Coordenadoria de Agricultura, uhum. da Secretaria do Trabalho, e a gente tem o programa Sampa Mais Rural, que é um programa que visa fortalecer esses espaços de horta, né, de produção de alimento saudável, seja para fins comerciais, ou aqui no caso que é uma horta comunitária também, né, para os moradores, enfim, para ter acesso à alimentação saudável e segurança alimentar e nutricional, né, um alimento produzido sem veneno, com boas práticas de produção, conservação de solo, aquele resíduo que ela estava mostrando, mostrando ali, ele, se não fosse utilizado na agricultura, ele iria para o descarte, né, para o aterro sanitário, quer dizer, então teria um gasto, né, para a prefeitura fazer esse descarte, né, em algum lugar, e aqui ele vira, né, ele tem um outro tipo de uso, né, esse resíduo acaba virando cobertura de solo, para proteção, também pode ir para composteira e depois voltar para o composto, então é um resíduo que seria, né, inutilizado, e aqui na horta ele ganha um grande valor, né. Você não sabia o que você ia falar, né? Não. Agora já falou super bem aí.
Ô Aline, vocês atendem diversas hortas, né? Isso. Você não atende só aqui, né? Não, nós atendemos, o programa Sampa Mais Rural, ele atende todas as hortas que tem no município de São Paulo, né? Todas as hortas que estiverem dentro do território dessa limitação da cidade de São Paulo, do município, são atendidas. E aí vão hortas desde que estão em Linhões, em áreas da Transpetro, como aqui, mas também áreas que estão mais em zonas rurais, como, por exemplo, o pessoal que fica na Fazenda Santa Maria, pessoal de assentamento, como o Irmão Alberto, as terras indígenas também. Nós fazemos todo esse atendimento, todo dentro do município, da limitação. Isso, tá certo. E você atende uma área só ou você todo? Eu fiquei 12 anos na Zona Sul, né, na Casa da Agricultura da Zona Sul. Mas quantos anos você tem? Alguns pouquinhos. Oh. É que eu entrei como voluntária, estagiária, né, fui você ficando. Você parece que tem 24 anos. Não. E aí agora eu vim, como teve a estruturação da Casa da Agricultura da Zona Norte, né, que não existia, ela começou a existir a partir do ano passado, então aí chegou mais equipe, né, então eu vim compor essa equipe de agrônomos que faz um atendimento na Zona Norte, mas não é só a Zona Norte, é um norte meio expandido, então a gente pega a área central de São Paulo, a Zona Oeste e um pouco da Zona Sul Urbana também, que é contemplada pela Casa da Agricultura da Zona Norte, mas também tem a Casa da Agricultura da Zona Leste, que faz o atendimento mais localizado lá. Zona Central, tem horta na Zona Central? Tem também horta, tem na Ocupação 9 de Julho, tem bastante horta em espaços mais urbanos também, que nós fazemos o atendimento, sim, lá na Zona Central também. Tem hortas em ocupações, então nós fazemos esse atendimento também. Qual é a menor horta diária que vocês atendem? Menor hora de... Menor... Você lembra, Olha, eu acho que... Nossa, agora você me pegou. É. Acho que é em torno de 200 metros quadrados, 100 metros quadrados que a gente tem, chega a ter. Que ela pode ser, ela pode ter em área, assim, um tamanho menor, né? Um pouco mais limitado, mas de importância, ela é tão importante quanto. Porque, às vezes, ela está numa ocupação, ela está num local que vai fornecer para as pessoas de vulnerabilidade um alimento saudável que, se ela fosse comprar, não teria acesso. Enfim, no mercado, às vezes, também está caro. Então, ela tem a possibilidade de colher aquilo que ela está plantando, né? Ter legal. Acesso sem nenhum tipo de custo. Beleza. Vamos lá continuar com a Dona Dilva? Vamos isso, lá, Dona Dilva. Vamos lá. Vou mostrar as suas bonitezas aqui. Tem flores também, né? Tem. E dá. Essas flores tem são flores, só para enfeitar? Só para enfeitar mesmo. Tem aqui para... Vocês vão querer ir para cá ou para lá? Ah, a senhora que manda. Tem aqui também. Aqui já tem umas frutíferas, né? Aqui tem a mamão, né? Tem esse canteiro aqui, alecrim. Bom dia. Tem esse canteirinho aqui também, da, tem a arruda. E é isso. Aqui é muito grande. Aqui é abóbora. Tem feijão, tem... Eu adoro esse cheirinho. Tem isso aqui. Esse aqui a senhora chama do quê? Isso aqui é manjericão. Manjericão. É. Na Bahia não chamava alfavaca? Não, alfavaca tem, mas é diferente. É diferente. É só parecido. Esse aqui é punk, ó, azedinha. Essa aí é punk? É, azedinha. A senhora chama de azedinha essa? Eu chamo ela de azedinha, mas ela é hibisco. Hibisco, é um tipo de hibisco, é, né? É um tipo. Essa aí não conhece por vinagreira também, não? Também por vinagreira. Uhum. Tem esse tipo aqui, tem o da folha verde também. Tem a verde, é. Aí tem esses canteirinhos aqui. E esse que a senhora chamou de hibisco, a senhora usa para quê? Esse você come a folha. Come. Ou? Esse aqui é um canteirinho, você pode fazer o chá também. Ó, esse aqui que é o verde, né? É o verde. Uhum. Isso aqui, cada um cercadinho aqui, é de uma pessoa. Família. É uma família. Cada um cercadinho é uma família. E esses eucaliptos que tem aí do lado da rede de... Esse aqui é um terreno que é do Shopping Continental. Mas e aí, não cai de vez em quando em cima dos fios, não? Não. Não? Ainda não caiu. Ainda não. Tomara que não caia agora que eu falei, né? Isso aqui também é de uma família. Isso aqui é quiabo. É. Deixa eu ficar na frente, ver se fica de costa, né? E o canteirinho de uma... Essa aqui é uma idosa. Ah, então, a senhora estava atrás daquela pessoa, né? Que ela não está aqui hoje, será? Que a senhora comentou. Ah, aquela pessoa está lá. Está lá? É, aí lá para cima. Isso aqui é de uma japonesinha, uma idosinha também. Ela é tão cuidadosa. E ela trabalha sozinha aqui? Trabalha sozinha. Então, esses japoneses, por exemplo, eles não trouxeram algumas plantas diferentes que a senhora não conhecia? Olha, as plantas que ela trouxe eu já conhecia. Que é, todas que ela trouxe? Que é aquele lá que é o... O peixinho de horta? Peixinho, erva doce eu já conhecia, berinjela, couve.
Ela não trouxe nenhuma plantinha. Não trouxe nada diferente. Porque os japoneses têm umas plantinhas meio diferentes, né? Tem. É, o shiso, tem sim. Ah, esse aqui. Mas já tinha também. A senhora já conhecia o shiso? Já. É? Já tem no fundo. Ah, porque a senhora trabalhou na cooperativa lá de Cotia, né? Já. Então e era sabia aí. Que esse... Ele veio no adubo que veio de um... A gente pegou umas plantas que veio de uma... Em cima de um prédio tinha uma horta. E aí desativaram. Aí eles entraram em contato com a gente e a gente foi lá pegar as plantas. E aí ele veio no comecinho da horta. Ele veio e ele escolheu o terreninho da japonesa para brotar, então. Não, mas tem hora. ela já plantou de ela lá. Ela já pegou de lá, né? Tô brincando, né? Olha, o shiso, para quem não conhece, isso aqui é um tempero maravilhoso. E eu acho que ele tem propriedades medicinais. Será que a Aline sabe informar a gente? Você conhece alguma coisa do shiso, não? São medicinais, não. Mas deve ter sim, né? Por conta da coloração, enfim, né? E é uma considerada punk, né? Porque, na verdade, não sabia muito da utilidade, né? Uhum. E aí está tendo esse resgate, né? De trazer algumas plantas que, na verdade, já tinham, né? Já estavam aí disponíveis, que a própria floresta, a mata nos proporciona, né? Para poder levar para o prato, que são nutricionalmente muito ricas também. E algumas até com funções medicinais, como a dona Dilma estava falando aqui. Uhum. Ali tem o amendoim. Ah, mas é amendoim de verdade ou é aqui, a grama amendoim? Esse é amendoim. É amendoim esse. De verdade. Não é a grama, é não, amendoim. Isso aqui é de verdade. Tá, mas não vai arrancar não, hein? Não, só pra mostrar, porque ele nasce aqui, ó. Ele então, nasce debaixo da terra aí, né? Ele não tem amendoim ainda. Ô Aline, eu queria que você falasse alguma coisa, pra ver se você conhece. Eu perguntei sobre a tiririca, né? Porque é considerada uma praga. Isso. Mas eu sei que na Espanha, eles até plantam pra fazer uma bebida tradicional lá. É, em alguns... É, na verdade... Opa. Você segura? Seguro. Obrigado. É, na verdade, ela além de ser um, né, ela tem um crescimento espontâneo, mas também ela pode ser utilizada como enraizador. Então, por exemplo, quando você compra sementinhas, ou você quer fazer aumentar o poder de germinação dessa semente, você bate ela no liquidificador, né, ela diluída e deixa ela embebecida ali por um dia e meio, a sementinha ali, depois você planta. Ela aumenta esse poder de germinação também, além de algumas propriedades meio afrodisíacas que dizem que ela possui também, né, nessa questão, principalmente masculina, nessa questão dos hormônios, enfim. Então, ela também é um estimulante nesse sentido. E como é que seria o uso disso? Você pode pegar a batatinha dela junto com as folhinhas, bater num suco, colocar na salada também, isso daí também pode ser ela utilizada também, valor nutricional. Nas feiras, algumas feiras que nós temos também, ela já é vendida também, já, o pessoal já tem esse conhecimento. Ah, tá vendo? É tá começando, sim. No Parque da Água Branca, por exemplo, tem bancas que na feira de lá, que já tem mais de 30 anos, né, que é uma feira de produtores orgânicos, que tem esse tipo de produto lá exposto. Uhum. Vai lá, procura um massinho de tiririca que você vai encontrar. Então, ela é alimento e remédio isso, ao mesmo tempo. Isso, ao mesmo tempo. E ainda para o solo, ela ajuda a enraizar a semente também. Então, ela tem várias propriedades aí. Nós ela temos... não é ruim. Não, né? A gente só tem que saber conviver com ela. Saber conviver é isso que a gente busca. Porque na natureza não tem nada ruim, pelo contrário. A gente tem que saber só ter o equilíbrio ali, na verdade, o manejo, porque é como a gente acabou perdendo, né? Então, a gente tem que fazer esse resgate de como trabalhar com as culturas, mesmo a formiga também, ela está querendo mostrar alguma coisa para a gente. Uhum. Né? Que legal. Ô Aline, então, é isso que a gente chama de praga, na verdade pode ser um grande aliado, porque elas já são resistentes, elas já são fortes. Sim. A gente tem que usar essa força a nosso favor, com né? Com certeza, e a gente sabendo que ela tem uma força para poder ali crescer num solo, às vezes, que está fraco nutricionalmente, que está compactado, então o que nós temos que ver? Poxa, ela tem alguma coisa ali que é importante que eu possa utilizar nas minhas outras plantas também. Então, quando a gente embebe a solução dela batida com água na semente, a gente acaba também fazendo com que essa semente que vai produzir, ela cresça também mais forte. Você não ia falar nada, hein? Sem tá falar não. Legal. Quer falar mais alguma coisa? Não, não? Sobre ela isso quer mesmo. Falar, ela quer falar é, da capuchinha. Capuchinha. Não. Pode falar aí. Ela quer falar da capuchinha. Imagina. O que, que você quer falar da capuchinha? Ou a senhora que quer falar? Não, eu não quero não. falar nada, não. Capuchinha legal. É porque ela também é uma punk também. Aline, eu queria falar uma coisa assim, por exemplo, eu vejo aqui, né? Que a dona Dilva, ela tem uma liderança aqui, né? Sim. O pessoal respeita, né? Com certeza, e a gente observa muito nesses espaços, né, comunitários principalmente, esses espaços urbanos de produção de alimento, que o papel da mulher, ele é fundamental para estabelecer essa questão do cultivo meio organizado, da produção. Então, as mulheres muitas vezes, apesar de elas ficarem invisibilizadas, né, a gente tem a questão do machismo estrutural, na verdade elas acabam se tornando grandes líderes, né, tanto para fazer a questão da produção funcionar, como também a organicidade do espaço. Então, elas têm um papel assim, de extrema importância e relevância. E você repara que nessa as hortas urbanas, a liderança tende a ser feminina ou não? Com certeza, tende a ser feminina, sim, são sempre por que elas será que... isso?
porque eu acho que a mulher, ela traz um pouco disso, né? Essa figura dela de ser mãe, de ser... Ela traz em si, né? De que cuida, que tá ali. Então, ela vê um espaço, então ela vai brigar por ele, ela vai ali... Nossa, a dona Diva tá sempre lutando, ampliando os espaços que nem outro lado não era produzido antes. Ela, não, vamos plantar, vamos... E tem essa questão de conseguir fazer a gerência das pessoas também, que não é uma coisa fácil, né? E a mulher, ela consegue trazer um pouco disso no diálogo, um pouco da conversa, do entendimento, coisas que já nato, né? Um pouco nato, assim, uma característica, né? Verdade. Então é a Mãe Terra, lembrando da autoridade das mães aqui, das mulheres. É isso mesmo. Tem tudo a ver, tudo está conectado, né? Então acho que isso acaba fluindo de uma maneira um pouco simples, apesar da gente ter o machismo que nós falamos que é estrutural, enfim, alguns espaços das mulheres são silenciadas, mas são elas que quando precisa brigar pelo movimento, elas estão lá na frente, que precisa pedir alguma coisa, estão sempre ali na lida e se juntando para poder fortalecer o espaço, para poder garantir a segurança desse espaço também. Uhum. São as mulheres que são as líderes mesmo. Aline, vamos falar das dificuldades maiores que vocês têm, que vocês encontram, né? Porque o projeto é lindo, né? Uhum. Tá dando certo. Mas onde que dá para melhorar? Ah, com certeza é para melhorar muita coisa. Assim, a gente ainda tem uma dificuldade ainda, né? Nessa questão da segurança dos locais, né? Tem, como são áreas, algumas de concessionárias, né? Que essa daqui não é murada, mas tem algumas que não tem muro, enfim. Então, essa questão do acesso às pessoas para dentro da propriedade, né? Ela é muito facilitada. Então, às vezes, tem problemas de furto da produção, né? E a pessoa também não sabe colher ali, né? Porque muitas vezes, né? Se você vir aqui conversar com a pessoa, eles vão disponibilizar o alimento, mas às vezes as pessoas não têm essa informação. Arranca o pé inteiro, danifica a planta. Então, essa questão ainda de ter esse controle, né, do que vai vir também e tornar mais visível também, né, essa questão da tornar visível esse tipo de trabalho para multiplicar ainda mais, para a prefeitura ter mais, saber falar, olha, nós temos em São Paulo mesmo a agricultura, temos espaços que são, e dá para produzir alimento saudável, a gente não precisa de ficar achando que tem que ser em grandes espaços ou monoculturas, não, a gente tem que uma diversidade muito rica, de uma variedade de alimentos, tipos de uso, o que atrai, os animais, o que melhora também nutricionalmente para eles. Então, acho que nós temos que fortalecer mais esses canais de troca de semente desses espaços, deles conhecerem o vizinho, né? Às vezes tem uma horta aqui perto que ele não sabe que tem, e aí pode fazer esse canal. Conseguir também das concessionárias, por exemplo, Eletropaulo, né? Que tem esse resíduo tão bom, que é a poda, que seja disponibilizado também para outros agricultores, né? Então, acho que tem várias janelinhas aí, vários degrauzinhos aí para a gente poder ir evoluindo, né? E procurando fortalecer esses espaços, legal. Que eu acho que esse é o objetivo. Então, e essa coisa, assim, de despertar em ideias, né? De uso desses espaços em outras pessoas. Tem acontecido a partir da... Eu acho que as pessoas, elas acabam se empolgando, né? Por exemplo, vem um consumidor aqui, né, dona Dilva? E aí ele vem aqui, compra, mas aí ele dá uma olhada e fala, poxa, mas se eu tiver um espaço desse também perto de casa, eu posso fazer isso lá também. Isso. Acaba contaminando. Quando a pessoa vê na prática, né, ela acaba sendo, opa, peraí, dá um start, assim, tipo, posso aproveitar um espaço, um terreno, uma praça que está largada, um terreno baldio e ir transformando. É claro que é um trabalho, né, não é fácil, ele demanda, né, boa vontade, muito trabalho, porque muitas vezes essas áreas estão com entulho, estão com, né, mas a ideia é que quando a pessoa, ela vem, conhece o espaço, ela está ali na prática, ela é contaminada um pouquinho. Ela lembra que ela pode também ser uma dessas. Ela abre um pouco, sai um pouco da caixinha e fala, olha, peraí, eu também tenho um espaço que pode ser utilizado assim. Que legal, muito bom. Vamos lá, isso então, mesmo, dona Dilva. Tem gente que vem até comprar, né? Aí quando chega aqui e fala, ai, mas você não tem um canteirinho desse aqui pra mim? Tem gente que vem comprar, ah, mas tem um espaçozinho aqui pra mim? E assim já tá tudo ocupado, já topa o cuidado aí. Tem gente eu já... ia cair de costas, hein? Ainda bem que eu te avisei. Não, mas eu sou rápido. Rápido no gatilho. A abelha tem asa, então antes de cair... Ah, ô dona Dilva, isso aqui, ó, isso aqui é o pinhão, não é? Vocês usavam lá na Bahia pra quê? Lembra? Pra fazer sabão. Sabão? É, ele dá fruto, né? Vocês a mãe botava no sabão? É, quebra ele bem, bate no pilão, faz sabão. Junto com outra fruta grandona que chama timbó. Timbó? Eu acho que vocês devem conhecer por outro nome. Eu conheço timbó, mas nem sabia que usava pra sabão. Timbó, aquela fruta lá é pra sabão. E, tá, e a mãe fazia o sabão com o quê? O sabão fazia com soda. Ah, comprava soda? Comprava soda. Não era aquela água que passava pela cinza? Não, comprava soda. E também tem o sabão de cinza, né? Sim. Chama sabão decoada. Decoada, isso, é. Sei que ela é feita da cinza da madeira, do fogo. Passa pega uma água ali. A minha mãe fazia pra gente lavar o cabelo. Ah, esse era pro cabelo, a decoada? Cabelo. Decoada pro cabelo. Ah. Maravilhosa, queria até saber. Ainda assim, não existe, acho que não. Existe?
Existe na minha cidade ali. Eu sou um despertador dessas coisas antigas. Coisas diferentes, né? E tem gente que começou a fazer e está vendendo. Meu Deus. A gente chama sabão de cinza. Sabão de mutamba, que é uma baba de uma árvore. Vai falando todos aí que você conhece. A mutamba, ela, no olho d'água, no sítio do meu pai, onde tinha as canas. Então tem os pés de mutamba. E esses pés de mutambas, a gente tirava a casca dele e ele solta uma baba enorme. E essa baba era um sabão? Essa baba faz o sabão também, mas a gente pode pegar a baba diretamente e pôr no cabelo. Aí deixa aquele ali para dar uma... Vitalizada no cabelo. É. Aí depois enche água. Que nem fica se fosse... brilhoso, liso, maravilhoso. Era um creme rinse, então? Creme! É um creme. Não existia, não. Não existia cremezinho, não. Então, e o sabão que a mãe fazia com a soda e era com o pinhão? Aí... O pinhão, aí ela colocava, às vezes colocava também fato de bode junto. O quê? Sabe as tripas? Sei. Colocava as tripas. Porque sai a gordura, né? É. Aí colocava dentro de um alguidado, não sei se alguidado, você alguidado sei que é. De barro grandão, é. Que tinha um só para fazer sabão, e colocava lá no fogo. Colocava a soda e deixava lá. Aquilo derretia tudo e aí virava um sabão maravilhoso. Os ingredientes eram esses. Então, e esse pião, sabão... com tripa e às vezes o timbó. E às vezes o timbó. É. Então, esse sabão que era feito no alguidá, ele era pra o quê? Porque o outro pra era... lavar roupa. Pra lavar roupa. Pra lavar roupa. Eles tiravam aqueles pedaços pra passar na roupa. Uhum. E tirar a sujeira da roupa. Negócio saponeiro, então, também, né? Sim. Você pega a semente dela e você Sim. pode lavar também por na máquina... Dá 5 lavadas. Também dá certo. Sabão, né? Até sei fazer sabão do modelo da Paulista. Que faz com óleo e soda. E soda, né? E Mas, detergente. Ó, eu vou passar pra senhora, porque tem no meu canal e tem outros vídeos que ensina a fazer sabão com a cinza. É que eu, hoje o pessoal não usa mais a cinza, não porque usa, não acha, né? Não usa. Às vezes em pizzaria. Quando eu queimo alguma coisa assim, a cinza eu já uso já para pôr nas plantas, que é uma maravilha, gente. A senhora já sabia de lá que era bom? Já, porque lá quando a gente vai plantar na roça, primeiro a gente faz o quê? Queima. E aquele é um lugar que fica bem queimado, é onde fica as Nasce melhores melhor, né? plantas. Olha só. Tem potássio, tem cálcio também. Pois é. A senhora percebeu pela observação porque que era lá, melhor. Meu pai já dizia que ele queimou bem, ali vai ficar... Vamos plantar umas coisas, a abóbora dá a, muito... A abóbora gosta nossa, muito, né? É. No queimado. É isso mesmo. Vamos pro coração amiga lá? Vamos lá.